Ó, agora a parte 2. Essa agora é a parte... Gente, eu tive que fazer 2 slimes, que a outra deu errado, aí eu fiz outra. Aí a minha ficou assim, crunch e butter. A minha ficou butter. Falei errado. É butter. Ó. Ela tá um pouquinho clique. A minha também. Fazer bolha. Aí a gente tá acrescentando creme, porque depois que a gente fez esse slime do kit da slime... Eu não tive creme. O creme custou tanto. Ô, gente, olha só, eu não recomendo esse kit da slime, porque ele é muito ruim. A cola transparente tem um cheiro horrível. É verdade. E, gente, Mas a cola tem que botar bom. creme depois. A porque senão cola não ficou vai. com cheirinho de creme, olha. Era que vocês conseguem cheirar. Aí, gente, depois as pessoas vão falar assim: ah, mas eu sei que faz errado. Gente, não sou eu. Não. Eu juro pra vocês. É um negócio mesmo. É a cola. Gente, eu não cheirei, mas eu confio nela. Abri a tampa Muito pra você ruim, cheirar. muito ruim. É essa aqui ou é a outra? Só abrir a tampa. Sem abrir a tampa, já dá pra sentir o cheiro. Gente, parece que tá estragada. Parece pra mim. Uhum. Não. A cola colorida, olha como é que vem. Ela vem toda com uma cor feia. É, vem toda amassada. Olha que ela vem com um negocinho Olha a preto. cor dourada, gente. Quando eu... Ela vem com um negocinho preto, olha. É. Eu com um negocinho. Gente, ó. Desculpa aí, muita boruca. Ó, a cola dourada vem com uma cor horrível, gente. Vem toda aguada. É. Daqui Eu dá pra não ver. gostei. O Borax também é ativador. Vem na instrução pra botar 3 tampinhas. A primeira, que você já botou tampa, ficou horrível. Ficou mesmo, gente. Tem que botar meia tampinha. Tem que botar meia. Então... Ah, outra coisa. Esse negócio aqui de isopor vem todo vazio. Todo vazio, eu tenho que encher. Vem um potinho pra você encher dentro desse saquinho. E, gente, também vem esse aqui, porque a gente usa esse pra quando acabar, a gente não gasta esse aí. Tipo, cada dia você usa um. Não, você tem que esperar esse acabar pra depois usar esse, que esse aqui é maior. E o outro é menor. Olha só como é que vem pouco, gente. É, mas não vem tanto pouco, né? Bom. Passa pra foto do slime, gente. Ui. Ó. A única coisa boa que vem um botão, um docinho e, Ó, gente, deixa eu mostrar. e um copo. Um copo escrito... E a neve também, mas... Um copo escrito slime. E esse botão aqui, que é pra botar aqueles negocinhos de metal. Mas dá pra comprar, gente. Se vocês precisarem, só bota creme. Já vai adiantar. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijo. Tchau. Essa parte 2 lembrando, tá, gente?